너는 여기가 가짜다. 어디? 오케이. 내가 가짜는 어때? 내가 돈 내고 한 건데. 뭐가 이거 무슨 어디 진짜 아니야. 아 진짜. 이거는 진짜 사람들이 알아야 되는데 사람들은 나는 이거 솔직히 말하고 싶어요. 알아야 돼요? 알고 싶지 않아요? 뭐요? 그러니까 예를 들어 저는 눈 코 했어요. 오케이. 이건 기본. 오케이, whatever. 아, 그 뭐, 예. Whatever. Whatever. 근데 눈 코. 여기를 했다고 사람들이 너무. 근데 봐봐요. 옛날에 내가 이거 했어요. 근데 fala com a gente, Calçonat. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre alguns dos idols mais criticados por fazerem cirurgias plásticas. Gente, vamos lá. É, quem inspirou esse vídeo aí foi o menino Hisang. Se você tava no TikTok ou na internet ao finalzinho da semana passada, você provavelmente viu a galera criticando muito ele por ter aparecido em um fan meeting online visivelmente diferente ali na região do nariz. E isso, né, acabou gerando todo um debate acerca de cirurgias plásticas no K-pop, o que é uma coisa muito gozada e esquisita, ao meu ver, porque cirurgia plástica ainda é um tabu. A gente tá em 2022. A gente já passou por toda a era da família Kardashian. A gente viveu num mundo onde Michael Jackson mudou de rosto e cirurgia plástica ainda é um tabu. É uma coisa muito louca, porque principalmente na Coreia do Sul, quando a gente vai olhar a taxa per capita de pessoas que fazem cirurgias plásticas nas idades entre 15 e 35 anos, é uma em cada três jovens. Ou seja, vamos colocar isso aqui, num grupo onde a gente tem 9 membros, 3 deles provavelmente já fizeram algum procedimento estético na Coreia do Sul. A gente tá falando do país que mais faz procedimentos estéticos no mundo. Só que tem um tabu em cima da, tipo, da pessoa que nasce natural versus a pessoa que adquiriu algum traço via procedimento estético, como se ela fosse menos bonita. Então é muito louco, assim, pensar que ainda assim a galera sofre muita crítica, sofre muita represália. E é muito louco, porque igual a gente falou, a Coreia do Sul é o país que mais realiza cirurgias plásticas no mundo e ainda assim tem esse tabu gigantesco. Pela quantidade de pessoas que fazem essas cirurgias, devia ser muito menor o número de críticas, né? Mas não é, não. Não é. Ou seja, pelo menos a gente tá olhando aí pra cada grupo de K-pop que a gente estaneia, 2 pessoas no mínimo que já passaram pela faca. Às vezes um grupo inteiro já passou pela faca. Sei lá, tava vendo o debut do NMIX, a galera tava, tipo assim, elogiando o fato de que era o único idol group que não tinha tido intervenção estética, aparentemente, de acordo com as fotos do passado. Parecia que as meninas todas eram naturais, por assim dizer. O que é comendável, assim, porque são meninas muito jovens, a gente não deve fazer procedimento estético tão novos, assim. Mas isso não é motivo também de, tipo, ai, parabenizar, dar um tapinha nas costas. Parabéns, parabéns por serem bonitas natural. Isso não existe. Enfim, a gente não entende do lado de cá o estigma todo, quando literalmente todo mundo e suas mães já pensaram pelo menos uma vez na vida em fazer um procedimento estético. Você já pensou em fazer algum procedimento estético ever já na sua vida? Já. Eu também. Se eu tivesse dinheiro, eu teria feito mais na minha exatamente vida. Exatamente. Então, assim, né, a famosa hipocrisia do povo, da sociedade. Exatamente. Porque no lugar de um Hisang ou de qualquer outra pessoa, todo mundo faria as intervenções. Mas agora a gente vai listar aqui alguns idols. Se você já caiu nesse vídeo, se inscreve no canal, maceta esse like, comenta, engaja pra chegar mais pessoas essa mensagem. Sim, gente, também vai engajar a gente nas redes sociais ao lado, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal, a Roxinha, a gente tá fazendo muita live, estamos em todo lugar dessa internet, é muito fácil de achar, é só procurar. A primeira pessoa que a gente vai comentar aqui é a Park Boon. A gente já contou toda a história dela aqui no canal, se vocês quiserem saber um pouquinho mais sobre ela, mas ela é uma das idols mais criticadas da indústria, principalmente pra sua flutuação de peso e supostas cirurgias plásticas, porque ao longo dos anos ela foi se tornando cada vez mais diferente do que quando ela debutou. E o caso da Park Boon é até um pouco diferente dos outros casos dessa lista, porque ela literalmente tem uma doença que faz com que os linfócitos dela fiquem inchados e ela precise medicamente fazer essas cirurgias para melhorar a saúde dela. Essas cirurgias são procedimentos médicos, mas mesmo assim ela é muito criticada por isso. E a galera esquece também que ela é ser humano. Se ela tivesse feito isso, lógico que às vezes ela fez uma intervenção estética, talvez porque ela não, porque ela queria, não porque ela precisasse, mas mesmo ela falando que ela tem uma questão de saúde, mesmo ela falando que às vezes ela tá se sentindo bem com a forma que ela tá se vendo agora, a galera não tá nem aí, o povo critica ela, chama ela disso, e mesmo assim, com todas as críticas acerca da aparência dela, ela continuou sendo aí uma das pessoas mais relevantes na indústria da música sul-coreana, bem boa com o 21, vocês sabem a história dela, e assim, ai... A maior, né, gente? Se a gente começar a falar dela demais, a gente vai começar a chorar. Esse é o babado. Aespa já nasceu num berço de polêmicas, né? Todas aparentemente eram bullies, todas aparentemente falavam mal dos veteranos da indústria, todas aparentemente eram pessoas péssimas. Então,
também, aparentemente, são super plastificadas, né? Porque é isso que as meninas do Esco escutam. Ai, gente, olha, é muito difícil ser uma all-girl group da quarta geração. Deve ser muito complicado. E principalmente no quesito das meninas mais velhas do grupo, né? A Karina, a Gisele e a Winter, elas escutam diversas vezes que elas são muito feitas, que elas são não sei o quê. Tem fotos pré-debut que comprovam que elas já se mexeram toda e bababá. E conseguiram novos rostos, e é assim que a galera, né, se refere a elas. Mas ainda assim, elas são o rookie group mais rápido a se tornar embaixatrizes globais de uma marca, que é uma grande missão, que é a Givenchy. É, né, gente? É difícil ter que criticar isso, mas tem que falar que elas são feias, né? É, a gente pode tentar criticar, mas chamar de feia não fica complicado. Então aí a gente vai... Ah, mas é falso! Fofa. Tá na cara dela ali. É dela, é a beleza dela. Então não importa se veio de berço ou se veio de uma cirurgia, tá? De novo, não entra na nossa cabeça por que a galera fica batendo numa tecla que literalmente é um ponto nulo, porque tipo assim, foda-se. Não tem por que vai ficar... Não é nem confirmado pra começo de conversa. As meninas estão numa idade que é muito transicional também. Essa idade dos 18 até os 24 anos é uma idade que a gente muda muito. A nossa aparência é mais ou menos a idade que elas se encontram agora. Então, assim, não dá pra saber também o que foi que elas fizeram, o que elas não fizeram, o que é intervenção cirúrgica, o que é simplesmente puberdade, fim da puberdade, tempo, idade, amadurecimento. Então, assim, é tão ridículo, porque no final das contas são meninas que estão lá dançando, cantando, são super talentosas, super hábeis, super capazes de fazer o que elas fazem e ainda são muito lindas, e ainda estão aptas a mostrar uma imagem que favorece elas. Então, não consigo entender. Um outro grupo que tem integrantes que recebe muito hate por causa de cirurgias plásticas é o A-Pink. Mesmo o A-Pink sendo um dos grupos mais visuais do K-pop, a gente ainda tem essas críticas direcionadas principalmente a duas membros, que é a Naeun e a Namjoo. A Namjoo já foi criticada diversas vezes por ter supostamente mexido no nariz algumas vezes ao longo da sua carreira. E a Naeun, que é a visual do A-Pink, ela também já foi muito criticada por supostamente ter feito algumas intervenções no seu rosto. Inclusive, uma vez, quando ela estava no Radio Star, chegaram a perguntar pra ela se a beleza dela era natural. E ela ficou muito constrangida com isso e ela disse que ela se cuida. Gente, quando vão parar de constranger mulheres por fazer o que querem com o seu próprio corpo? E é sempre mulheres. São sempre mulheres. Eu não consigo entender. E mesmo assim, a Naeun continua sendo uma das top visuals da Coreia. E ela é fácil de várias marcas. Quisera eu, gente, ser toda plastificada, maravilhosa assim, ganhar dinheiro. Sério, a galera... E outra coisa, a galera julga coisas que eles nem sabem. É. Tipo, principalmente no caso do A-Pink, as meninas têm 10 anos de carreira. Elas literalmente transicionaram para as mulheres nos seus 18 e 20 e poucos anos, para mulheres perto dos seus 30 anos, ali na cara do público. É óbvio que a gente vai mudar. É, e tá tudo bem. Outra idol muito criticada também nessa lista é a Chunha. Nada impede ela de se tornar uma das maiores solistas da geração, uma das maiores cantoras da Coreia. Mas assim, a galera fala muito sobre intervenção estética nos lábios, né? Que ela aparentemente colocou bastante ali lip fillers numa era onde a gente tá vivendo. Tipo, reverenciando uma Kylie Jenner da vida. Isso já deveria também ser uma coisa que ninguém liga, sabe? E assim, mesmo assim, ela recebe crítica. A galera fala que desde o IOI pra agora ela mudou muito e tudo mais. Mas cara, se é uma coisa que faz a pessoa se sentir bem, se sentir mais confiante, se sentir feliz, não é nosso lugar julgar, entendeu? Tudo bem. A gente pode, ninguém, não vamos ser hipócritas, nós somos seres humanos, a gente pode ter opinião. Tem a sua opinião sobre cirurgias plásticas, você pode ser contra, você pode achar que não é uma coisa que alguém deveria fazer, mas isso é internamente seu. Você não tem o direito de falar isso com uma pessoa que não pediu sua opinião. E esse procedimento de aumentar os lábios é super comum na Coreia, diversas idols fazem ou já fizeram, e é muito normal. E o último grande criticado da vez foi o Hyesung. Ele sempre, desde o início da carreira dele, foi muito criticado por supostamente ter feito plástica no nariz. Só que agora ele tá sendo criticado por ter feito o oposto. Sim, gente, ele foi visto agora com um nariz um pouco diferente do que a gente tá acostumado a ver, né? Com um rosto um pouco diferente. Na verdade, ele supostamente teria feito o contrário. Ele teria tirado a prótese do nariz, que é colocada quando se faz a plástica, e agora ele estaria com um nariz um pouco mais parecido com o que era naturalmente. É, e é uma coisa assim, talvez uma intervenção, caso ele tenha feito mesmo, tenha sido há pouco tempo atrás, porque há um mês ele ainda tava com o rosto que a gente estava acostumado a vê-lo. Uhum. Então talvez ele ainda esteja inchado e tal. Então vamos lá, vamos tomar como verdade, vamos ver. Porque não tem como a gente também dizer que não mudou alguma coisa. Uhum, mudou bastante o rosto dele. Então vamos colocar ele quando fez uma intervenção e tal. Beleza, agora ele quer, ou ele quis voltar a ser como ele era naturalmente, porque ele não estava mais se identificando com aquele rosto. Ou foi uma intervenção cirúrgica necessária, porque como é uma prótese que não é parte do seu corpo, pode vir a ser um corpo estranho. Sim. Pode vir a ser algo que seu organismo rejeite. E você vai ficar sem respirar? Vamos voltar
né, a fazer as coisas pra gente voltar a respirar bem. Exatamente. A gente não sabe por que, ele fez isso. Pode ser que o procedimento tenha dado errado ao longo dos anos e ele tenha tido algum problema por causa disso. A gente não sabe o que aconteceu, que a gente sabe que tá um pouco diferente. Mas tá tudo bem, gente. As pessoas mudam, seja naturalmente ou por causa de alguma cirurgia. As pessoas já deviam começar a levar isso de forma natural. O que ele tá recebendo de hate online é abisso, principalmente da camada internacional. Eu acredito que os brasileiros abraçaram mais ele. Mas assim, gente, é tipo, meu Deus, foda-se. Gente, ninguém liga. Ninguém liga, ninguém liga. É o nariz dele. Imagina se ele fez isso não por vontade própria, mas por motivos de saúde. E ele vê na internet tanto de gente que tá macetando ele, tacando hate nele por uma coisa que às vezes ele nem queria. Às vezes era em prol da saúde, a gente nem sabe o que aconteceu, sabe? A gente nem sabe o que aconteceu. Outra coisa, às vezes pode ser que não aconteceu nada, às vezes ele pode ter caído, quebrado o nariz, a gente nem sabe. E às vezes ele, pra não preocupar os fãs, a gente não sabe. Tem N coisas que podem acontecer, principalmente na área do nariz. É muita cartilagem, gente, é uma área muito sensível. Incha muito fácil, então assim, a gente não sabe de absolutamente nada. Então, foda-se, o menino tá lá, ele tá saudável, aparentemente, ele tá bem, ele tá feliz, ele tá interagindo com os fãs, ele tá trabalhando, ele tá fazendo o dele. O que, que a gente tem a ver com isso? Nada. Gente, não mudou a pessoa, tá? Tudo bem que o nariz muda muito o rosto da pessoa, mas é o Rissanga ali. Sim. Não mudou nada. É ele que continua ali. Ele continua sendo o Rissanga que a gente conhece e ama. Então, qual que é a diferença de mudar um pouco o rosto? E, cara, obviamente, mesmo com todo esse tabu, a gente encontra pessoas na indústria que são muito abertas com as suas intervenções estéticas. A Jessie é uma dessas pessoas que nunca escondeu, já falou que colocou seio, já falou que mexeu na cara. Ela não tá nem aí. A Julie do Momolente também é muito aberta contra os procedimentos estéticos que ela quis fazer pra, né, chegar mais próximo da aparência que ela se sente confortável. O Kwon Yi do Zeia também, ele apresenta agora atualmente o Idol Room e ele também é muito famoso lá na Coreia. E ele fala abertamente, ele é um dos poucos homens que fala abertamente que ele já fez lip filler, que ele já mexeu na cara e que ele não tá nem aí. E outra coisa, as pessoas não mudaram 100%, elas estão versões que elas se sentem mais confortáveis delas mesmas. Então, olha, não deveria ser problema de ninguém, né? Não deveria, inclusive a gente tem que parar de achar que é um tabu. As pessoas deveriam começar a falar abertamente sobre procedimentos estéticos. Uma coisa que a gente admira muito, por exemplo, é a Anitta, né? Uma pessoa que a gente admira muito aqui no Brasil, que ela fala abertamente sobre as suas cirurgias. Tem que ser tratado como normal, uma coisa normal. A pessoa não é menos bonita porque ela quis fazer uma cirurgia pra chegar mais perto do que ela queria atingir com o rosto dela, gente. O mais interessante é que 99% das pessoas que a gente ama e admira, né, na indústria, e que são tidas como belíssimas e tal, já fizeram alguma intervenção cirúrgica. Ou seja, 99% das pessoas não são belezas naturais. A beleza natural é um mito. Você está vendo no seu feed de Instagram pessoas que já fizeram intervenção cirúrgica. Se deram bem com isso, ficaram bonitas depois disso, se sentiram mais confiantes. Eu acho que a confiança também, a nossa autoestima, reluz mais beleza. Não é nosso lugar julgar. Eu acho que é isso que tá faltando empatia nas pessoas. E esses rumores de cirurgias plásticas já assolaram diversos grupos por aí. EXO, Sono HD, Blackpink, BTS. E, gente, quem somos nós pra julgar a trajetória dessas pessoas? Quem quiser fazer cirurgia plástica, faz. Quem não quiser, não faz. Cada um cuida do seu e a gente vive na nossa sociedade em paz. Todo mundo para de encher o saco dos outros. O que vocês acham? Se você não gosta de cirurgia plástica, não faça você. Não faça você. Ou não deixe seus filhos fazerem. É simples. Olha, não tem babado. Eu acho muito simples. A gente confunde as coisas e a gente complica demais, hein? É isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Comenta o que vocês acham de todas essas polêmicas de cirurgia plástica. Principalmente agora envolvendo o Rissan, que tá mais na boca do povo. E é isso. É isso. Um beijo. Anhão.